Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Prontos para mais um vídeo, gente? Aliás, mais um vídeo não, o último vídeo do ano de 2022 para a gente encerrar com um sentimento de gratidão e com chave de ouro. Eu postei esse laço aqui, foi uma adaptação que eu fiz para poder cumprir uma encomenda. E fiquei apaixonada no resultado. Muitas meninas me pediram passo a passo. Porém, gente, eu peço mil desculpas que eu não tive condições de gravar esse vídeo anteriormente, tá? Mas estou aqui agora fazendo isso. E nós vamos depois aproveitar esse modelo para poder estar adaptando em outras inspirações, tá? Então vamos lá, bora pro passo a passo. E para fazer esse laço, gente, esse laço é muito fofo. Sem as pontas, a medida dele fica em 9 centímetros, tá? Com as pontas, ele vai para 10,5. Então, é uma excelente medida para quem gosta de laço, mas não muito grande. Ó, para fazer esse laço, eu separei a bonequinha. Que linda, essa daqui é da Tedesco. Vou deixar o link dela na descrição do vídeo. Já deixei adaptada aqui, ó, com o filtro, tá? Vou usar essa fita aqui, que ela é tipo um tule, gente, ó, maravilhosa. Um pedaço, tá? Ela tem 65 milímetros. Um pedaço de 22 centímetros vai ser para os lacinhos das laterais, ó. Para fazer os lacinhos das laterais, eu vou usar o gabarito 5 e vou usar a fita lurex. Você pode fazer com a número 2 branca também, tá? A base eu já deixei aqui prontinha. Eu usei o gabarito de 10 centímetros, fiz o cruzado. O laço, a amora. Olha, já deixei um pronto. O outro eu vou fazer agora com vocês. E ó, nós vamos usar quatro, tá? Pedaços da fita número 9, na medida de 31 centímetros, tá? Para fazer o amora. Então, eu vou colocar quatro para ficar bem firme. O bico de pato. 6,5, eu já encapei, deixei ele com a borrachinha e com a etiqueta ali, ó. E pro laço de cima, eu vou usar o mesmo pedaço da fita, tá? De tule e dois pedaços da fita de gorgurão número 9, na medida de 18 centímetros e meio, gente, tá? Os três têm a mesma medida. Eu botei um alfinete aqui só para poder não ficar escorregando, tá bom? Para poder ficar mais firme. Então, ó, mesma medida, as três fitas aqui. Esse aqui que eu deixei passar um tiquinho. Fita número 2 para acabamento, tá? Vamos começar pelo amora, gente, ó. Eu vou pegar aqui, já selei as pontas. Aqui eu já marquei o meio com alfinete, ó. Então, você vai pegar aqui o alfinete virado pra você. Você vai unir as pontas fazendo um V, um U, tá? Uma gravata, trazendo meio a meio ali, ó. Feito isso aqui, tá? Você vai ter que ter 6 centímetros, tá? Então, eu vou pegar um alfinete e vou centralizar essa marcação aqui. Aí você pode dobrar para você conferir para ver se tá batendo no meio certinho. Agora eu vou trazer esse alfinete aqui, ó. Só que eu não quero esse laço, então eu vou puxar essa ponta para cima. Ó, juntei alfinete com alfinete, eu posso tirar o alfinete dali e já tenho a marcação aqui. Vamos já pro alinhavo agora para poder finalizar essa parte, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó,
mais ou menos 1 centímetro, vou dar 2 pontos dessa forma para essa parte aqui para cima, tá? Apesar de que depois nós vamos usar essa, mas eu costuro de cabeça para baixo mesmo, ó. Um, dois, agora ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou puxar, tá? Ok, ó. Agora eu vou segurar e vou voltar com a agulha aqui por dentro e ele já sai costurado certinho ali, ó. Vou dar mais uma selada, tá? Para poder garantir aqui. Então, deixa eu cortar a linha. E deixa eu dar essa selada aqui. Ó, esse lado aqui é o lado que nós vamos usar, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó, cola quente. Vou unir um no outro. Olha como alinhado fica perfeito, gente. Vou esperar secar para poder dar andamento. Então, vou deixar ele aqui de ladinho secando. Eu coloco assim para secar, tá? Ó, que assim não atrapalha. Vamos pro laço de cima? Agora, para fazer o laço de cima, eu vou tirar, deixar reservado aqui. Essa fita ela tem lado, tá? Vou puxar, ó, uma do lado da outra. E vou colocando na medida da fita de cima ali. Vamos lá igualar, ó. Aí eu pego o alfinete aqui. Vou virar o outro lado. Também vou colocar um alfinete aqui, tá? Aí aqui agora vamos tirar esse. Precisa tirar, não. É só botar pra baixo, gente. Ó, vou selar essa parte aqui. Vou virar o outro lado. E vou selar também. Então, vamos marcar o meio. Aqui, ó. Prontinho. Agora, gente, eu vou trazer o gravata aqui, ali, ó. Passando um pouquinho a marcação do bico de pato. E vou trazer o outro aqui, também ultrapassando para poder dar os pontos. Ó. Vou virar aqui para colocar o alfinete. Prontinho. Ó. Essa parte aqui tá com menos flor, né? Então, eu vou fazer o alinhavo pela parte de baixo. Aqui, ó, tá mais bonito. Então, para não perder a fita, eu vou fazer pela parte de baixo. Até porque a gente vai esconder o acabamento, tá? Mas você pode fazer pela parte normal. Então, ó, um. Mas fica a dica aqui. Se você vê que essa parte aqui ficou com mais desenho, você for usar essa fita, porque esse laço aqui dá para fazer sem essa fita também, tá? Dá para fazer só os dois aqui. Tanto que eu vou colocar ele no escolar trabalhando com duas cores. Então, ó, um, dois, três. Ó, vou dar o um ponto mais largo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou segurar, vou puxar, ó, e vou voltar.
cantinho ali. Cortei. Agora, olha que lindo. São três pontos mesmo, tá? Três gomos. Já vou adaptar ele aqui dentro. Então, ó. Ele encaixa perfeitamente, gente. Ali. Essa medida aqui. Ali. Ele faz um encaixe perfeito. Ó. Já vou colocar ele na base também, ó. Que agora, enquanto tá secando, tá? Nós vamos pro laço da base, da lateral, os lacinhos da lateral, tá? Então, vamos lá, ó. Deixar ele aqui. Que lindo que ele fica. Olha, totalmente certinho, olha. Muito lindo esse laço. Vamos lá. E para fazer o lacinho da lateral, eu vou dobrar a fita aqui, tá? Vou pegar aqui o meio e vou dividir essa fita em duas. Vai virar basicamente uma fita número 5. Agora eu pego o gabarito, vou colocar dessa forma. Eu não puxo, não, tá, gente? Eu deixo bem frouxinho a fita. E vou dar seis pontinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tirar. Vou puxar e vou voltar. Vamos cortar aqui. Vou tirar o excesso aqui. Vou finalizar esse com vocês por completo. Aí você vai pegar a fita lurex ou a fita número 2. É que você quiser também, dá para fazer esse laço com a fita de gorgurão, tá? Sem apertar muito, vou dar uma volta arrumando, porque ela é uma fita bem molinha. Aí você dá aquela arrumada e eu já vou colar esse aqui para vocês verem como que eu fiz o acabamento dele, tá? Eu não passo aqui na fita. Eu passo somente aqui no meio a cola. Aí venho aqui, ó, coloco o lacinho, centralizando, olha lá. Pra ficar desse jeitinho aqui, olha que lindo o detalhe que ele dá. Vou fazer o outro laço e já volto, só pro vídeo não ficar longo. E prontinhos, os dois laços já estão no lugar. Agora vamos fazer o acabamento. Fita número 2. Então, ó, cola aqui no lateral. E fita número 2, tá? Agora eu vou colocar o bico de pato no lugar. A abertura do bico de pato sempre virada aqui para essa ponta, para esse acabamento aqui, ó. Aqui eu vou apertar bem ali. Vou passar mais um pouquinho de cola aqui.
Vou dar mais uma volta para ficar bem firme e depois eu vou armar o laço, tá? Então, aqui. Olha que lindo, gente. Olha isso, ele fica certinho. Vou vir com esse modelinho aqui, ó, para pegar o escolar, trabalhando com ele no escolar também. E olha que paixão, gente. Olha que laço, mesmo sem aplique, né? Fica perfeito. Agora vamos colocar o aplique no lugar. Para colocar ele no lugar, eu vou colocar a cola aqui e vou colocar a cola quente, tá? Então agora, ó, eu venho e coloco o aplique prontinho. Que lindo, vou deixar secando. Apaixonada, olha. Vamos colocar agora os detalhes, tá? Os detalhes, eles são aplicados com a cola T6000. Eu uso aquele brilho. Aqui, ó, eu peguei aquele coraçãozinho de tecido, de espuma. Vou fazer isso aqui, ó. Vou colocar ele aqui. Então, o coraçãozinho, eu aplico ele com cola quente. Agora, o brilho, eu vou usar a cola T6000, tá? Então, vou colocar aqui. Aqui, ó. E eu vou usar esse brilho aqui. Coraçãozinho, gente, isso aqui você encontra, né, nas lojas agora de armarinho, tá vendendo, tá? Mas esse detalhe aqui também você encontra naquelas lojas que vende aquelas peças para manicure, tá? Loja de cristais. Isso aqui é ponto de luz, o nome disso aqui. Ó. E tá prontinho. Deixa eu botar mais um coraçãozinho para poder falar que tá prontinho, né? Então vamos colocar. Gente, agora sim, tá prontinho. Mais essa dica aqui. A última de 2022 aqui no canal. Mais 2023. Espero estar aqui muitas e muitas e muitas vezes com vocês. Espero ver vocês por aqui. Que nesse ano agora vocês aproveitem para recomeçar, renovar, acreditar, sonhar, mudar o que é necessário, tá? E tudo de bom aconteça na sua vida. E eu quero aproveitar para agradecer de todo o coração a cada uma de vocês pelo carinho, pela inspiração, pelas mensagens, pelas dicas, pelo companheirismo, pela amizade, pelo respeito, pelas orações, pelas preces, por tudo. Um beijo, que 2023 seja um ano de renovo, seja um ano de conquista, seja um ano de colheita, seja um ano de intimidade, de fé, de cuidado de Deus na sua vida, tá? Fique com Deus e até 2023.